Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, minhas princesas e amigos crocheteiros. Como vai vocês? Tudo bem? Aqui no ateliê da Grazi, né? Crochê da Grazi, vamos tudo bem, graças a Deus. Eu peço que vocês ignorem, às vezes, algum barulhinho, né, do ar-condicionado, porque hoje está impossível eu gravar sem o ar-condicionado, porque tem música, né, gente? Então é melhor barulho do ar-condicionado do que de música, né? Porque de música eu não posso, né? Hoje, gente, eu vim trazer para vocês a produção do jogo de cozinha. Vocês sabem que eu tô numa pegada de jogo de cozinha, de 10 jogos de passadeira, jogo de cozinha econômico, certo? Aí hoje eu venho trazer o quarto barra 10 para vocês, vão já? E vocês que estão escolhendo, tá? Meus amores, já trouxe a opção que vocês escolheram no vídeo anterior. E já fica aí também que vocês vão estar escolhendo o próximo que eu vou trazer para vocês aqui, que é hashtag vocês que escolhem. E no final do vídeo, gente, eu vou estar mandando beijos também, salves. É, aqui no nosso canal, caso vocês queiram, né, que eu esteja mandando salve para vocês aí. É só comentar aqui que eu vou estar mandando salve para vocês toda sexta-feira. No final do meu vídeo, eu vou estar mandando um salve, tá bom? Anotei tudinho aqui. E no final do vídeo, eu vou estar trazendo para vocês. Vamos ter indicação de membros também, porque fazemos indicação de membro aqui no nosso canal. Pois eu ativei a função Seja Membro. Temos a função de R$1,99, R$2,99 e R$4,99, certo? E vocês colaboram com a gente como que vocês puder, né? E quanto tempo quiser também, que vocês podem estar cancelando automaticamente. Mas, Grazi, eu não tenho como contribuir com você ser sua membro. Como que eu posso ajudar o seu canal? Dando aquele like, compartilhando o vídeo na comunidade, compartilhando nos grupos dos WhatsApp aí, para poder estar dando um engajamento melhor aqui no nosso canal. E eu vou ficar muito feliz, porque o canal não é meu, o canal é nosso, tá, meus amores? Eu trouxe ali para vocês, ó, o nosso azul bebê ali, ó, para vocês verem como eu tô trabalhando com as sobrinhas, né? Ainda tem, pode ser que vocês vejam aquele azul bebê em alguma produção ainda. Aqui eu trabalhei com quase todos cones abertos e sobrinhas. Porém, o azul celeste lá da ponta firme eu abri, tá bom, meus amores? Para poder dar um degradê bem bonito, vocês vão estar vendo ali na peça já já. Vou pesar para vocês verem. Hoje eu trouxe para vocês aqui o jogo de passadeira de M, que já temos de rola aqui no nosso canal, tá bom, meus amores? Olha aqui, esse cinza também, ó, lá da ponta firme, sobrou bastante ainda. Eu já usei esse azul royal em outra produção e aqui também. Ainda tem bastante ainda. Então, tô mostrando aí pra vocês. Breve vou trazer meu vídeo mostrando, gente, que eu diminuí a sobra, diminuí, mas não diminuí a quantidade de cone, porque eu não pesei, né? A maioria estavam assim, grandes assim ainda. Grande assim, ou, né, vou virar aqui pra vocês é melhor. Assim. Ou assim, então diminuiu bastante. Tem muitos que já estão, os que estavam assim, tá assim, e os que estavam assim, agora estão assim também, tá bom, gente? Então, esse mês eu vou tentar pesar para trazer um peso para vocês de quantos que eu tenho de sobra para o mês que vem saber se eu consegui diminuir ou aumentou, tá bom? Agora eu vou largar de conversa e vou pegar minhas peças e vou pesar aqui para vocês verem como que é econômico. Prontinho, vamos lá, né, gente? É, eu coloquei a caixinha, agora vou tarar a balança. Aí ela tá zerada. Coloquei ela em cima do meu caderno ali e vamos pesar. Vamos começar com a nossa passadeira. Com a minha passadeira, nossa, né? Ui, só acertar ela aqui. Ficou com 497 gramas. Agora eu vou pesar os tapetes e depois eu peso o jogo também. Vamos lá? Primeiro tapete ficou com 259 gramas. O outro tapete ficou com 264 gramas, tá? O pazinho de tapete ficou, olha lá, 526 gramas. Com um cone de 600 gramas, você faz um pazinho de tapete e pode vender a 25, a 30, tranquilo. Aí é o jogo, né? Vamos pesar o jogo pra ver. Olha lá, ó, 1,22 kg, muito econômico, né, gente? Agora eu vou abrir e vou medir aqui pra vocês, tá bom? Prontinho, aqui é meu primeiro tapete, tá, meus amores? Essa daqui foi uma sobra de grafite que eu já tinha usado, né? E as bases assim já tava pronto, eu trouxe para vocês estar escolhendo, vocês escolheram essa base aqui, que é como se fosse um azul celeste com azul bebê, mais ou menos, né? Foi o que eu achei melhor de combinar aqui no meio, tá? Eu fiz três carreiras no grafite, né? Fio 6. São todos que foram usados aqui, foram fio 6, tá bom? Vim com uma carreira no cinza, uma no azul bebê, uma no azul celeste, outra no azul royal.
Aí fui repetir azul celeste, azul bebê e finalizei com o cinza e fiz o bico lá do suplate L, tá bom, gente? Já temos videoaula desse tapete aqui no nosso canal, que esse é o tapete de M, que ele é em forma de leque em espiral, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Agora eu vou medir pra vocês, porque nem eu medi ainda, peraí. Pronto, peguei a trena e vou medir aqui pra vocês. Vou tentar medir sem aparecer meus cabelos, né, gente? Vamos lá. Ó, nosso tapete, ele ficou aqui com 66 centímetros por 46 de largura. Aí aqui, gente, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 carreiras. 12 lequezinho e fiz 10 carreiras. Caso vocês queiram ele um pouquinho maiorzinho, vocês podem estar fazendo com mais leque ou estar fazendo com mais uma carreira, que foi feita aqui 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 carreiras. Vocês podem estar fazendo com 11 também. Eu estou nessa pegada porque eu quero trabalhar com esse kit de revenda aí a 100 reais. Então, pra mim, o que eu preciso, ele está ótimo, entendeu? Eu vou estar vendendo aqui a 130, mas para o kit de revenda ele vai sair a 100 reais as três peças. Então, tá um tamanho muito bom pra mim. E o peso também. Esse ficou com 66 também. Por 46 aqui, ó, de largura. Agora, meus amores, eu vou colocar aqui a passadeira pra vocês verem também. Espera aí, tá? Prontinho, gente. Já trouxe assim, ó, pra vocês tirar aquele print, né? Antes de eu falar pra vocês o tamanho que ficou a nossa passadeira, eu quero indicar aqui pra vocês uma membra do nosso canal, que é a nossa amiga Nildeia Artesanato. Eu venho pedir, vou deixar a foto do canal dela passando aqui, pra vocês poderem ir lá no canal dela, conhecer as maravilhas que ela faz, as lives que ela faz à noite. Às vezes ela faz live com premiada também, tá bom, gente? Então, vocês gostam aí de Pix, né? Então, vamos, quem não gosta de Pix, né? Todo mundo gosta, né? Aí a nossa amiga, de vez em quando, ela faz umas lives premiadas. Então, te convido a ir lá no canal da minha membra conhecer os vídeos dela, tá bom? Então, meus amores, a nossa passadeira ali ficou com 1,7m por 46 de largura. Já medi, já coloquei ali, porque ficaria muito difícil para mim poder medir sem me mostrar, entendeu? Aí atrapalharia vocês ver essa lindeza aí que vocês escolheram. E me diz aí o que, que vocês acharam. E se gostou, gente, já comenta aqui de onde que vocês são aí, pra mim poder mandar um salve pra vocês na próxima sexta-feira. E vou pegar agora as duas opções pra vocês estar escolhendo o próximo jogo que eu vou estar trazendo aqui pra vocês. Aí, minhas princesas, agora eu trago aqui pra vocês a formato ali de espiral, que é o tapete de M, que é na cor algodão doce, a opção número 1. E aquele outro ali é o tapete Nath, opção número 2. Já comenta aí qual que vocês querem ver aqui no canal, que vai ser o nosso 5/10, né? Então, esse é o nosso quarto. E vocês vão escolher o próximo, tá? Vocês que estão escolhendo qual é a ordem que vocês querem que eu traga aqui pra vocês. Agora eu vou estar virando a câmera e vou mandar um salve pras pessoas que comentou nos vídeos, tá bom? Voltei, minhas princesas. Como tá vocês? Tudo bem? Tanto tempo, né, gente, que eu não faço live, mas tá dando saudade de fazer live, mas a vida tá muito corrida, por isso não estou fazendo live, mas breve, breve, vou fazer uma livezinha pra poder conversar com os amigos, as amigas, né, crocheteiras, é tão bom conversar, né, gente? Então, hoje eu vou mandar um salve pras as meninas que comentaram aqui no meu vídeo, né, nos meus vídeos, e toda sexta-feira eu vou estar mandando um salve, um beijo pra vocês aqui no meu canal, um carinho, de retribuir o carinho que vocês têm aqui comigo, tá bom? Primeiro eu quero mandar um abraço, um beijo para nossa amiga Artes da Cissa, que é Janaúba, Minas Gerais. Um beijo, minha amada Cissa. Quero mandar um outro salve para nossa amiga e irmã Regi, que é de Bauru, São Paulo. Um beijo, minha princesa. Também quero mandar um beijo para... vou ver se eu consigo falar esse nome aqui da cidade dela. Não sei se eu vou conseguir, tá? Mas vou tentar, gente. Rose Doce Crochê. Eu acho que é Taboão de... Taboão. Acho que é Taboão. Se não for, me desculpa aí, tá? Da Serra, São Paulo. Um beijo, minha princesa Rose. Essa daqui eu acho que é a Vilma. Mas o canal dela é Tecendo Crochê com Amor de
Ah, entendi. Sorocaba, interior de São Paulo. Um beijo, minha princesa. Se sinta abraçada por mim aqui no meu canal, tá? Meninas, essas pessoas aqui que eu conheço que tem arroba, que tem canal, eu vou deixar o arroba delas no na descrição do vídeo para vocês ir lá também no canal delas também, tá bom? Abel Alves de Congonha, Minas Gerais. Um beijo, minha princesa. Gratidão pelo carinho de vocês aqui comigo no meu canal, hein? Viviane do Ceará. A única que eu acho que não tem canal é essa Viviane aqui, que é a conta só de apoio mesmo, né, gente? Mas minha gratidão a todos vocês que têm que ficar aqui comigo. Fico aqui pra mim a minha gratidão a todos vocês que têm me ajudado no meu canal, no conteúdo do meu canal. A minha gratidão a todos vocês que me trouxeram até aqui, aonde eu cheguei, que foi com a ajuda de vocês. Espero chegar mais longe, com certeza, mas é um passo de cada vez, né? Porque o sol brilha para todos, né? Muito obrigado mesmo. Lembrando vocês, gente, que meus vídeos serão às quarta, segunda, quarta, sexta e sábado às 18 horas, tá bom? Hoje é sexta-feira, estou gravando o vídeo de hoje às 18 horas e já vou gravar também o vídeo de amanhã às 18 horas, tá bom? Depois só segunda-feira e quarta-feira vem a nossa hashtag a cor do mês. E sem querer, eu acabei acertando, gente, porque o mês de junho é a cor vermelha mesmo, que é para poder estar incentivando as pessoas a estar doando sangue. Então, a nossa hashtag do mês de junho vai ser toda no vermelho, né? Então, as 4 semanas, né, nós vamos estar trazendo conteúdos aqui para vocês na cor vermelha, né? Combinação na cor vermelha, várias peças. Não significa que seja só jogo de cozinha, só jogo de banheiro, só suplá. Então, ou seja, cada uma das 12 meninas vai estar trazendo alguma coisa para vocês aqui. E bom saber que é sobre a doação de sangue, que é muito importante, né, gente? Tem quem puder doar, doe, né? Eu particularmente tenho que fazer uns exames para depois doar, né? Porque não pode ter anemia, essas coisas assim, não pode, né? Mas quem puder doar, doe sangue, tá bom, gente? Muito obrigado, aquele grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!